Fala rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no meu canal Dicas Automotivas. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano. Apareceu mais um BO no logão, eu não aguento mais. Eu não aguento mais, cara, sinceramente. Ó, mano, ó o tanto que eu cuido desse carro, cara. Onde você vê um Lotus assim, é raro você ver um Lotus assim, mano. Não, mano, não dá, velho, não dá. Ó o BO que apareceu, Paulo. Esse daqui é o Paulo lá do Smith Paulo 2.0. Segue ele lá no canal dele. Só vídeo massa lá. Rapaziada, vou mostrar pra vocês o barulho que tá fazendo agora no motor de arranque do carro, no motor de partida, ó. Ele vai dar uma partida pra vocês verem aí, ó. Olha lá. Olha aí, mano. Olha esse grilo aí. Certo, eu não aguento mais mexendo nesse carro, sem brincadeira. Mas é isso aí. Rapaziada, eu vou desmontar aqui. Vamos ver o que aconteceu nesse motor de arranque, esse motor de partida aqui. Aí logo mais eu volto aqui com vocês, vou mostrar o que aconteceu, se saiu alguma pecinha fora. Eu vou ver primeiro o que aconteceu e já a gente volta com um videozinho rápido aí pra vocês e mais uma dica automotiva. E é normal ele ter esse jogo aqui, ó. Ele tem esse jogo, ó. É normal, ó. Rapaziada, já descobrimos aí qual é o problema do meu logão, mano. O que aconteceu? Quebrou esse negócio de plástico aqui, eu não sei o nome disso. Como que é o nome disso aqui, Paulo? Nem se sabe também, né? Se eu não me engano, eu levei nos carinha ali, é um tal de espaçador, não sei do que. Mas só que ele vem completo aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, segura aqui, Paulo, rapidão. Vou mostrar pra vocês, ó. Ele quebrou isso aqui, ó. Ele vem aqui dentro, ó. Ele quebrou isso aqui, ó. A bucha dele travou. A bucha travou e quebrou essa peça de plástico. Cadê? Tá faltando o resto das coisas, ó. Olha aí as coisas que ficou, ó a situação. Entendeu? E o porta-escova dele tá arregaçado também, galera. Você nem trouxe o Ih, velho. perdi o velho. O velho você não trouxe. É, o carinha deve ter ficado com ele lá. Olha aí, galera, o que aconteceu com o meu motor de arranque, entendeu? Eu só comprei, ele vende esse jogo completo, esse eixo aqui completo, que você só engata lá no negocinho, ó. Aí, rapaziada, ele ficou fazendo um barulho, tipo, pegando, roçando tudo, que ele quebrou e o eixo dele começou a jogar, entendeu? Aí, o que eu fiz? Eu troquei essa peça, se caso você tiver com Logos, Pointer ou Verona aí, a hora que você dá a partida e ele começa a arregaçar aí, começa a fazer um barulho estranho, entendeu? Pode ser essa peça aqui que tenha quebrado, galera. Eu não sei o nome muito disso, porque eu não sou mecânico, né? Mas as coisas do meu carro eu mesmo troco. E tem o Paulo aqui pra me ajudar ainda, né? Aí a gente troca tudo. Mas, rapaziada, foi isso então. Eu vou ligar o carro pra vocês lá. Galera, eu tinha esquecido de mostrar pra vocês aí, beleza? O meu motor de arranque, né? Que eu falei aí que eu arrumei, entendeu? É, o que aconteceu? Eu até mandei aí num grupo que eu tô, que é da galera Logos e Pointer lá, que os caras sempre ajudam a gente lá, qualquer coisa lá, os caras sempre entendem, entendeu? O meu ramo é outro, o meu ramo é ar-condicionado automotivo, mas como é meu carro, eu mexo na parte da mecânica, entendeu? Eu vou fazendo, é meu carro, então eu vou arrumando, o que eu puder economizar, eu economizo. E os caras lá sempre vai ajudando, também tem um Paulo aqui que me ajuda bastante aqui, ele entende mecânica e tal. Aí, rapaziada, o que acontece? Esse jogo aí não é normal. Esse jogo não é normal, rapaziada. Esse jogo tava aí porque quebrou aquela pecinha de plástico que eu vou mostrar pra vocês aí, que vai aparecer no vídeo. Porque ela que segura o eixo. Aí o eixo de certo ficava pulando igual doido lá dentro. Mas lembrando aí, só passando aí, eu achei que eu... É porque na verdade foi tão rápido, entendeu? Eu não gosto de ficar sem carro, entendeu? Eu já peguei, já troquei. E eu esqueci, cara, de gravar. Eu devia ter gravado passo a passo, que eu esqueci. Beleza? Perdoa aí por não ter gravado aí o passo a passo, mas eu mostrei pra vocês aí. Esse jogo aí não é normal, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Valeu! Só pra mostrar pra vocês que a gente acabou com o barulho do logão, rapaziada. Entendeu? Vamos lá. Tem muita gente que falou aí, eu fui lá nos caras, os caras falaram, às vezes compensa você comprar um arranque novo, não sei o que. Entendeu, mano? Tem coisa que dá pra você recuperar e dá pra você economizar. E eu gastei 150, galera. Eu gastei nisso aí. Um arranque novo, o cara queria me cobrar 450 reais, mano. Eu não tenho dinheiro pra comprar um arranque novo. Entendeu? Ó, vou ligar pra vocês aí ver. Vocês estavam vendo o barulhão que tava fazendo, né? Ó. Acabou o barulho, rapaziada. Tava estralando tudo.
Só que agora já era, ó. Zero, rapaziada. É isso aí, ó. Não faz barulho nenhum mais. É isso aí, olha lá, arranque no lugar, ó. Zero bala de novo. Desmontamos, arranque zero, logão no jeito. Então é isso, rapaziada. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like, ativa o sininho pra receber as notificações toda vez que eu postar vídeo pra vocês aí. Beleza? Então esse foi o vídeo, rapaziada. Se você gostou, se inscreve aí. É nóis, valeu e fui!